aproveito tudo, sabe? Olha essa aqui, cheia de bonita. É linda essa batata doce, hein? Parece uma tartaruga. Parece um bicho, alguma coisa, né? Vamos ver, ó. Hoje nós vamos fazer o João Deitado de batata doce, viu? Ah, é? O João Deitado vai ser com batata doce. Vamos fazer com batata doce. Porque é o que tem, né? Não, é igual eu falei pra você, tudo que nós temos da época, né? Por exemplo, eu já fiz com jatobá, que era a época do jatobá. Fiz com pinhão, que tá lá no trailer, né? Dá pra fazer com inhame. Já fiz com inhame. Com banana dá pra fazer, não? Eu já fiz uma vez, Chico, fica bom também. Mas não cresce muito? Não. É. Né? Pode fazer com banana. Banana verde, banana madura, né? Fica muito bom. Aham. Uhum. Legal. O nosso hoje vai ser com batata doce. Vai ser com batata doce. Vai ser fartura de batata doce. Olha. Não, mas hoje nós vamos. Primeiro nós vamos almoçar, né? Vamos almoçar primeiro, né? Barriga aí, vazia, ninguém faz nada. É. Aí nós começamos desde o começo, pegar as folhas primeiro. Legal, isso, né? É isso aí mesmo. Então beleza. Vem, Chico, vamos lá. Comer, vem. Primeiro. Vamos lá. Né? Enquanto essa água vai quentando aqui com Visa Maria, né? E dá pra ir de sapato lá ou melhor botar bota? Não, é aqui no terreiro. Você quer ver isso aqui, né? A massa? Ah, isso aí é o sal com açafrão, né? Agora ele vai secar, vai virar um pó. Não, mas o que que a senhora fez? A senhora colheu o açafrão. É. E que a senhora... Lavei bem lavadinho, né? Lavei bem lavadinho. Bateu no liquidificador? Bati no liquidificador. Antigamente era ralado, né? Antigamente era ralado. Tá, e bateu no escaldão. Ou socado no pilão, né? Eu socava ele no pilão, deixava ele tudo... Ah, no pilão. É, aí botava ele aqui e fazia... Tá, e daí aí. E a senhora botou sal aí? Aí eu pus um pouquinho de sal. É meio a meio, mais ou menos? Não, sal, não? Menos, né? Menos? Ah, é. Só pra dar uma liguinha. Só pra dar um saborzinho. É, porque senão fica... Aí fica nem coco lá dentro. Aí você põe um pouquinho de sal, aí mói tudo. Tá, bom? E aí a senhora deixa no forno secando? Secando. Semana que vem já tá o pó. Aí tá. Tá, mas então vamos explicar pra turma que o forno da dona Cida não tem porta. Então o que acontece? A água evapora mais rápido, né? E o fogo fica aceso meio que o dia inteiro, né? É. Mas é o fogo baixo também. Fogo, né? Baixo. Tá legal. É uma quinturinha bem fraquinha. Porque esse aqui não pode botar no sol. Se você botar no sol, ele fica... perde a cor. Perde a cor. Legal. Não é engraçado, né? É. Então tá bom, vamos pegar a folha da bananeira? Bom, vamos buscar as folhas agora. Para nós poder fazer o João Deitado. João Deitado, o tão esperado João Deitado. É, o tão esperado João Deitado. Agora, cadê a faca, Maria? Deitado queria estar eu agora, depois do almoço. Ah, porque ele estava cortando. Faca, mas... Ô, dona Cida, eu não dei uma faca para a senhora de presente? Não, mas eu não vou usar a faca. A senhora guardou no cofre? A onde faca foi? Eu dei para não... A faca para não tragar a faca. Vamos lá, então. Guardou para não estragar, né? Então eu vou pegar a faca aqui, ó. Vamos ver se... Ah, ela tem um esconderijo. Escondi a faca, ó. Vamos lá, então. Vamos colher a folha de banana. Vamos colher as folhas. Vamos, Dulce, ajudar. A folha que colhe, dona Cida, qual que é? Qualquer uma? Não, tem, a gente pega as mais novas. Ai, Chico, já rasgou quase tudo minhas folhas. Toma aqui, Dulce. Vamos depressa. Rápido, antes que o vento rápido, destrua vento. Tudo. Anda com o vento, oh, mãe. Tudo. Ajudar, se segura. Chico, a gente vai pegar aqui agora a folha, tá? Aí depois ela, a gente vai limpar ela todinha. Vai, Dulce, pega aqui, mãe. Ah, vocês já vão cortando outro pedacinho. É, Chico, porque aí ela rasga. Ô, dona Cida, só as folhas novas que vai? É. As velhas já é mais rasgada, é isso? É, essa aqui é a galinha come, ó. Aqui ali é a galinha come. Pera aí, Chico, deixa eu pegar uma aqui. Põe aqui, mãe, lá no cestinho ali, ó. Aqui eu deixei até a folha. Olha como é que rasgou tudo. Ah, essa aí tem uma foice aí na ponta. Ai, que judiação. Rasgou tudo minhas folhas. Cuidado aí, Chico. Olha só, Chico, de manhã você tá vendo essa, ai meu Deus. Olha, ah, não, caiu de pé aqui. Viu o tamanho dela, Chico? Olha. Então, cada folha dessa embrulha quantos, João Deitado? Cada folha dá pra fazer duas. Uns dois, mais ou menos, é. Né? Faz, né? Eu quero ver a Maria lavando isso aí depois.
Não, Vitor. A gente não lava. O Chico, como que não? Não, tem que lavar. Não. A gente vai ter que tirar a poeira dela, porque ela tem um óleo nela. Ela agarra a poeira, nem se lavando não sai, sabe? Então tá, passa um pano, então. Isso, a gente limpa todinha com o pano. Ah, tá. Porque hoje, quando tá, Chico, ela tem um óleo com ela que agarra a sujeira, sabe? Não adianta você lavar já, ela lavei, não adianta. Lavar não sai, né? Não sai, tem que passar o pano. Tem que passar o pano mesmo. Pronto, viu? Vamos embora. Isso aqui, ó. Isso aqui é da folha. Essa parte de baixo dela aqui é o maior antibiótico que tem. Ah, é? Esse e, branquinho aí? Quer ver? Aqui tem mais, ó. Quando ela é mais nova, ela é mais tem. Vou cortar só isso aqui pra você ver. Esse aqui não tem muito. Não tem, é. Aí, esse ó, branco, né? É, ó. Tá vendo? Olha aqui. Se eu passar na mão, você tá vendo, né? Tô. Ó, é bota essa mão, a palma aberta pra ver aqui. E a senhora usa esse antibiótico aí? Não? Isso aqui é pra nós. Eu nem tiro quando eu vou fazer minhas broas. Ó, pra você ver, faz um óleo. Uh-huh. Sabe? É a proteção dela, né? Eu pensei que era um pó isso aí, não é? Não, então, parece um pó. É um pó antibiótico. Isso aqui é pra baguete, não tem remédio melhor. Por isso que quando eu limpo ela, eu só limpo do outro lado. Eu já nem lavo ela, limpo mesmo ela. Ah, esse lado branco só deixa então. É, deixa. Porque aí que nós colocamos a broa. Aí. Que no sol dá pra você ver mais, ó. Dá, esse branco, eu conheço esse branco aí. Ah, você conhece? Bom, eu conheço, né? Agora a turma não conhece, que nunca viu o que é um pé de banana, que só come a banana, acho que não sabe, né? É. Olha, a galinhada tá tudo. Tá tudo almoçando. Não vendo, é. Eles adoram mesmo, ó. Às vezes eu ponho até de pé assim, Chico, sabe? Elas só não comem essas plantas aí, porque... Eu não deixo nem perder, mesmo, sabe, Chico? Quando ela tá assim, eu já... Aqui, até, ó. Por isso não tem mais grama aqui. Ah, é, mas é o lugar que tem galinha. É. Ô, Chico, eu não deixo nem ficar muito velha. Quando ela tá assim, eu já corto pra comer, sabe? E elas adoram. Bom, é um verdinho pra elas, né? Aí você vai pôr pra galinha pintinha, né? Ah, vai botar pra galinha do pintinho aí. É, pra galinha comer. A galinha tem, eu fico assustado. Vambora, é pra mim, galinha. Toma aí, cara. E eu vou... Ah, essa aí que é a dona Cida que eu conheço. Né? Vamos preparar pra nós fazer o João deitado. Deitar. Esse João é maravilhoso. Aí você faz assim com ela, olha pra você ver, Chico, ó. Ó, ela volta o brilho dela. Vem cá pra você ver o brilho dela, olha. Não tô vendo. Ó, ó o brilho dela, tá? Dá pra ver. Aí você fica assim. Se você lavar, Chico, ela não fica. Aí a gente coloca a broa aqui, ó. Tá? Ah, você já bota do lado do. É. Do antibiótico. Vai me eu vou preparar outra coisa. Tá, mas eu quero filmar um pouquinho ela aqui. Não, pode ver aí. Quando eu Maria, vamos fazer um negócio direito? Cadê a Maria? Maria, fugiu. Vem aqui pra mim falar. Chico, vem cá pra você ver ela pegar aqui uma favaca pra gente pôr no meio. Porque minha avó punha, sabe? Ah, vai favaca também? É. Meio favaca ou é favacão? Favacão. Esse aqui, ó. Pega lá pra mim. Esse aqui, ó. Pode lá, vai lá. Vai por lá pra você subir. Aqui, ó. Olha aqui. Vaca brita. Ela tá até da cafeta. Aí, mãe, esse gai que tá aí, ó. Esse aqui? O outro. Esse. Pode pegar esse aqui mesmo, vai. Pode pegar mais embaixo. Aqui? Mais embaixo. Aqui? É. Em casa tem tanto disso? Tem? Muito. Tá até, ó. Tá pra baixo. Só. Tem banana um. Uhum. É mais um ou não? Não, pode pegar mais um. Ó. Antigamente a gente fazia, era com gordura de porco. Então eu tenho até vergonha de mostrar isso aí, né, Dança? Dá até vergonha, mas fazer o quê, né? É. Mas tem muita gente que pega gordura de porco e não come, Chico. Ah, porque a turma não come que a senhora faz. É, porque... E tem muita gente que vai saber que é de óleo e também não vai comer. Será, Chico? Acho... Ó, Chico, esse aqui vai aqui, ó. Ó, vai esquentar. Aí vai. Você faz escaldar, então, é, né? É, faz escaldar. Então esse aí é igual o bolinho caipira, tem que dar uma escaldada, né? Não, o meu bolinho caipira não precisa escaldar. O seu não é escaldado? Não. Ah. O meu eu pegava ali e já põe salada. Água fria mesmo. É. Porque tem uma turma que escalda, tem, né? Tem.
Porque muita gente faz, sabe por que eles fazem assim, gente? Não. Porque falaram pra mim que rende mais. E porque aí ele... Dá uma estufada, né? É. Ele né? Diz que ele... Por isso que ele faz escaldado. Tá atrás seu. Cadê? Perde no chão. Ai, ai. A gente não perde nada aqui na roça, viu, Chico? Até o pinguim de óleo que tem dentro a gente foi. Então, agora você pode ir lá filmar do se você quiser. Por quê? Ah, não, vou acabar de fazer isso aqui perto. É, que tem mais coisa aqui, né? Peraí. Então, você viu, Chico? Olha, a gente põe na água assim, ó, tá vendo? É, assim que eu lavo as coisas também. É. Ficar lavando folha por folha é tudo. Não, Chico, eu falo assim, passar, eu olhei nela e não tava cheio de poeira. Mas não, a gente não consegue, Chico. Tá? Olha isso. Pera aí, dona Cida, o que a senhora fez aí? Agora eu não vi. Chico, agora eu vou botar aqui. Eu perdi. O que a senhora fez? Botou na água quente. É, botei aqui na água quente e essa água aqui que eu vou escaldar depois do fubá, tá? Aí, agora eu vim aqui. Então a folha não vai dentro, vai só o chá da folha, né? E você pode fazer com erva doce também, porque antigamente a gente não tinha a sementinha, tá? Então, seu pé lá bonito, você corta ele lá e põe na água, vai ficar uma água verde. Aquela água verde você vai escaldar o fubá. Bom? Então, peraí, Chico, agora vamos aqui. Enquanto o outro tá fazendo ali, vamos fazer isso aqui, ó. Esse é o fubá. Eu gosto de escolher esse pra aquele fubá que tá bem vermelhinho, sabe? Mais colorido, né? Com cor, não é aquele esbranquiçado. Chico, se você visse antigamente, a gente fazia aquele fubá de moinho de pedra. Sim. Tá? Mas caiu uma pedra ali agora, não pode mexer mais no moinho, por causa do meio ambiente que veio pra cá, e a gente não pode tirar a pedra lá do rio que rodou, com a enchente, sabe? A pedra de moinho rodou? Não, rodou uma pedra no rio que você pega água. Ah, do lugar de pegar água. Pra poder tocar o moinho. Agora a medida é as olhas, né? Ah, é os olhos, Chico. E o ponto é a mão que sabe o ponto, é, né? A senhora vai mexer com a mão ou é com a... Não, esse aqui é quente, é fervendo. É um angu cozido. Ah, é. Dá uma cozinhada, então. É, ixi, agora você vai ver. Agora que eu vou ver a história. A receita da... Nem vou lavar porque não pode molhar. Fazer que nem os outros faziam. Mexe, faz uma cruz. Como é que é? Faz uma cruz? Faz uma cruz antes de fazer, ó. Tá? Então aí... Oh, ah, fez a cruz mesmo? É. Ah. Aí agora a gente vai mexendo, tá? Aqui não tem nada ainda, Chico, vai demorar ainda, viu? Essa cruz quem que ensinou? Foi a avó? Ela fazia, tudo que ela fazia, mexia o angu, as coisas, tudo ela fazia assim, eu botava cruz, sabe? Tudo que ela fazia. Não sei, Chico, eu vou botar mais um. Ah. Já que tá fazendo mesmo, né? É, já que tá fazendo, aproveitar, né, mesmo? Cada um, Chico, tem seu jeito de fazer, viu? Esse aqui é o jeito da minha avó, que a minha mãe fazia, que a minha avó fazia, tá? Aí, agora eu vou acertar de novo, vou fazer de novo a cruz aqui. De novo a cruz. É, aí, pronto. Agora deixa aqui, Chico. Agora tem que voltar aqui de novo. E não vai sal, açúcar, nada? Não. Não? Você tá muito apressado. Não, mas eu já botaria na água pra dissolver bem, pra misturar bem, né? Então, Chico, mas aí... Então, o certo era isso mesmo, sabia? Eu acho também, porque não, é isso. Não, o certo é isso mesmo. Porque se jogar na massa depois, é mais esfria. Difícil. Depois é difícil do sal misturar, né? É. Por igual. É, acho que eu podia pôr mesmo. Mas vai voltar aqui de novo, Chico. Então vamos esperar um pouquinho. Vamos, tá todo mundo esquentando. Aí o óleo tá esquentando. O óleo tá esquentando pra escaldar. Depois volta ali pra frente de novo, aí eu boto o açúcar ali. Deixa eu ver se... Agora você pode ligar isso aí, Chico. Ó, Chico. Então o teste a gente faz isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Vai ficando branco, tá vendo aí? Vai ficar branco mesmo. Fica branco, ó. Quando tá branco é porque tá na temperatura aí boa. Aí tá na temperatura já. Esse aqui é escaldar o... A massa fubá. A massa fubá, tá vendo? Isso aqui que dá o sabor, Chico. Olha o cheiro, Chico. Tá sentindo o cheirinho já ou não? Tô. Senti agora. Então depois... isso aí que dá o cheiro na broa. Uhum. Tá? Vai todo aquele óleo ou não vai? Não, vamos ver, né, Chico? Porque a gente não tem, não é com receita nem nada, né? Olha, esse aí já é o primeiro truque, né? É, esse aqui é o pulo do gato. Né, quem fala que é o pulo do gato? Pulo do gato, é. Esse é o pulo da Cida.
Dá um cheiro mesmo interessante. Tá sentindo o cheiro? Esse cheiro vai ficar na broa, viu? Uhum. Esse cheiro fica na broa. Ó, pra você ver. Ele não tá bem quente ainda. Podia ser mais quente ainda. Quanto mais quente, mais escuro. Mais gostoso fica. Mais gostoso também. Que aí fica cheirinho de queimado, sabe? Uhum. Né? Até agora não tem sal, não tem açúcar, não tem nada. Não tem nada. Agora é só escaldar aqui. Porque só depois que a gente põe. Aí, agora já parece que já tá ficando queimadinho. Ô, dona Cida, a senhora já ouviu falar de cipó de São Domingos? Minha mãe conhece, mas eu... É bom aquele negócio pro fígado, pra barriga, pra digestão. É mesmo? Nossa! Você conhece? Então, eu conheço porque dois mineiros já me deram, né? Sim. Passa pra mim, Chico, que porque que eu falo pra você, eu sou raizeira. Tudo pra mim, eu falo assim, eu difícil pegar gripe, sabe, essas coisas assim. Porque a hora que eu vejo que eu tô com meu corpo ruim já, já vou no... Que a senhora vai primeiro? A primeira coisa, quando vai, percebe que vai ficar gripada. Diz que não é bom, né, é gengibre. Quem? Como diz que não é bom? Gengibre é bom, ué. Não, porque quem tem pressão alta diz que não é bom não, Chico. Ah, por causa da pressão alta, é verdade, é. Sabe? Então, mas eu vou no gengibre, eu ainda como ela. É bom. Mas ó, isso que a senhora toma, o açafrão, ele já protege também. Ah, então deve ser isso aí, então. Depende, o açafrão é ótimo. Então deve ser isso. Chico, já deu, tá? Que ela já tá molhadinha. Eu acho que ela botou mais de um litro de óleo. Botou, viu? Mas deve que aqui deve ser o quê? 1,5 litro de óleo aí. 7 quilos? 7 quilos de fubá, né? Depois ainda tem a... Não, mas não vou dar medida, não. Tá. As pessoas façam... Bom, agora só vai botar o chá de favaca, né? Agora o chá de favaca aqui pra ferver. Ele tem que ferver. Tem que ferver. Vem cá, pra você ver que ele já deve estar com a... Com o cheiro já tá, com certeza. Tá vendo? Ele já deve estar com cheiro. Ó, fica verde o chá. É bom pra não dar gases, sabe? Isso aqui é muito bom pra saúde, sabe, Chico? Agora deixa eu pôr o açúcar aqui. Agora vai açúcar no fubá? Não, no fubá a gente não pode pôr, Chico. Não? Vou botar na água ali, é por isso que a gente não tem quantidade, nem nada, sabe? Eu ainda tenho maneiro, eu ainda uso o tempo do antigo. Tudo eu boto uma colher de sal pra não ficar xanguando, né? Xanguando? Ah, essa foi boa, viu? É pra rebater o doce, né? É. Xanguando é boa, essa palavra é nova pra mim, viu? E deve ser velha essa palavra. É. Eu não vou botar muito não, porque não vai muito açúcar, sabe? Porque é bastante ali, né? Foi uns 2,5 kg quase de açúcar. É. Porque não vai muito açúcar. Ela não é super doce, né? Você viu, Chico? Aí ele ficou branco, tá vendo? Mas ele não pode... Baixa aqui, só pra você sentir o cheiro um pouquinho, pra você ver. Olha o cheiro. Delícia. É. Delícia, né? Delícia, delícia mesmo. Então, olha pra você ver. O bar ficou... Parece que ele tá molhadinho, mas não tá. Bom, se a pessoa ficar meio perdida, tem uns 7 quilos de fubá e um litro e meio de óleo aí. É. E aí só botou... 2,5 kg de açúcar naquilo ali, que tem o quê? Uns... Que lá tem mais de 5 litros, né? Tem. Ixi. Água. Aquele caldeirão lá tem não, uns... Deve estar. Tem uns quase... Então, ali, a gente vai dando ponto, Chico, né? Assim no... No zóio. No zóio e no... Né? E no sentimento. É. Depois ainda tem o ovo, tá, Chico? O ovo é por último. É. E o sal, você não põe nessa água aí, não? Não, o sal eu gosto de botar aqui na nele massa. Aqui. É, não vou mudar a receita, né? Não. Quanto você vai botar aí? Uma colher de sopa de sal, mas? É, uma colher de sopa. Então é uma pitada mesmo, né? É. Vou tampar aqui, Chico, pra ferver logo. Então? É. Demora muito. Tá, tenta ferver logo. Ai. E tem gente, Chico, que não gosta. Eu tenho um freguês que não come broa com erva doce. Tá?
que eles não gostam daquela sementinha. Uhum. Então, pra semente desmanchar, tá? Mas esse freguês tem que ser muito bom pra você fazer a vontade dele. Mas eu faço, Chico. Eu faço. Isso aqui, Chico, eu bati açafrão aqui, ó. Vai deixar tem, aí. Não tem problema, é alimento. Essa Maria vem me ajudar aqui. Pra mexer? É. Ué, mãe, eu posso ajudar também. Mas como é que você vai me filmar e mexer? Não, eu boto no tripé. Mas espera um pouquinho pra tentar. Ah, você que sabe fazer cor, então põe, sabe por quê? Ah. É bom porque aí eu vou botando, você vai mexendo pra mim. Tá bom. Ó, quando você for mexer, tudo que você for fazer, a gente faz um buraco aqui, certo? Que, né? Ah. Aí você vai fazendo tudo pro centro, assim, ó. Aham. Tá? Não sei, esse coisa de vó, né? Vai fazer tudo pro centro. O centro é tudo, né? O centro é tudo. Saiu do centro, a pessoa tá perdida. É. Então vou buscar o tripé lá. Então vai, você arruma. Então aí você mexe então pra mim. Tá bom. Então, dona Cica, o que a senhora vai fazer então, aí? Então, esse aqui é erva doce, porque tem muita gente que não gosta daqueles calocinhos da erva doce, tá? Uhum. Aí a gente bate aqui, tá? Você vai bater com o quê? O que a senhora colocou no liquidificador? Eu botei aqui o... Água quente. Água quente. E água doce. Ó, eu fiz um buraco, não tinha feito buraco? Sim. Pera aí, só um pouquinho. Ó. Aí você vai botar aqui, ó. Ó. Aí você vai fazendo assim, ó. Tá? Puxa tudo aqui por centro, tá. Ó. Todo lado. Então vai. Ele vai filmando. É, porque não dá pra fazer não as dá. Duas coisas. Isso aqui é a água, ó. A água com alfalfacão, tá? Pode ser com erva doce. Ó, você vê, ela é verde. Põe assim porque tem uma folhinha da coisa aqui. Eu vou tampar aqui. Ó, a água espirrando. Achei legal que só nem descasca a batata doce, né? Não, porque é fibra, né? A casca dela é bom pra não deixar de não dar gás, né? Tá muito difícil aí, doce? Tá dura, tá né? Tá um pouquinho duro. É. Não, vai ser assim mesmo, mas tem que ser assim, sabe por quê, Chico? Pra poder, ó... E devagar, né? É. Já tá dando sinal de vida, Chico? Isso aí dá uma boa cozinhada já no fubá, né? Isso aqui já é um feijão, um fubá cozido, né, Chico? É. Então não deixei. Amanhã você vai ver que liga e vai dar isso aqui, viu? Amanhã é que ele dá liga, né? É, porque hoje não dá e não tem nem como enrolar ela pra você hoje. E amanhã você já pega uma formada já boa, já. E já pega uma ração. Já aproveita e toma café, vem pra tomar café comigo lá amanhã. Que hora que a senhora vai começar a assar? 8 horas. Ah, 8? É. Ah, então acho que dá tempo de eu ir sim. Se a senhora botou sal com açafrão, mas se a pessoa não tiver, bota sal, né? Ah, sim, bota sal. É. Eu pus açafrão, só porque... Peraí. Vai ficar mais rico. É, fica mais... Que ele já chama... tem lugar que arrebenta peito, né? Tem lugar que chama cabo de machado, né? Por quê? Por causa dele ser forte, né? Porque isso aí, o povo usava antigamente as coisas que tinha da época, né? Mas então, quando bota abóbora, quando bota batata doce, fica mais macio ou não? Não, ou só batata doce ou só abóbora. Sim, mas... É pra dar sustância. Não, mas não muda na textura, não muda nada? Muda nada. Tá, é só ficar mais rico, né? É. Tá vendo? Já tá dando sinal de vida já, viu, Chico? É, pra mim já parece que já tá chegando mesmo. Já tá? Aí... Tá vendo? Tudo a gente põe um pouquinho a mais, que se sobrar não tem problema.
sabe? Você viu, Chico? Ele não dá liga agora, tá vendo? É, só amanhã tá mesmo. Tá quebradíssimo mesmo. Amanhã que dá pra enrolar. Amanhã você vai ver. Nem pingar da concha ele pinga. Eu tô achando que ela fica igual a massa de um bolo agora, né? Ah, sim, vai ficar tão bem molenga. Bem molenga. Até amanhã ela enxuga, né? Amanhã já tá dura, eu vou ter que botar mais um pouco de água. Ah, amanhã bota mais. É. Vai ter que pôr. Quer que eu mexa um pouquinho aí? Também, você não tá filmando, não? Não, agora já filmei, né? Aqui quem ajuda a fazer é a Maria. Mas cadê a Maria? A Maria tá lavando roupa, Chico, tu foi máquina. Ah, ela tá lavando roupa. Vai, deixa eu ir então. Então vai, Chico. Só tá cansado pelo jeito, né? Não, meu filho, isso aí não é fácil não. Por isso que eu botar lá na feira, eu boto os meninos pra mexer pra mim. Bota a criançada pra trabalhar. Mas você não quer que a filha ponha você filmando um pouquinho, mexer na massa? Mas tá filmando. Ah, tá filmando? É. Ah. Eu vou perder essa cena, dona Cida. Ah. O povo acha que eu fico só na câmera lá, filmando e comendo, né? Ah, vai comer só amanhã. É, eu trabalho também. Vamos levar tudo pro centro, né? É, tudo pro centro. Aí. Quiser bater ela um pouquinho assim pra misturar bem, que vem, pera só um pouquinho, não. Fala como que é. Ah, pra ficar mais limpa a colher? É, porque vai misturando, porque a vida aqui fica sem. Sabe, eu sou. Sistemática. É. Não, é tonta mesmo. Tonta? Falaram pra mim, Chico, que comecei pra crescer tem que mexer só de um lado, né? Agora minha avó não, tudo ela fazia pro centro. E na base da oração, sabe? Assim, orando, sabe? Ela sempre. Ela só não ora mais, né? Não, como se diz, ela benzia, né? É. Uma base do benzimento. Bom, Chico, já que você tá com o negócio aí, vamos. Ó, Chico, eu vou querer. É, dá pra fazer, porque tá filmando. Pera aí. Lá. Pera aí. Tudo isso? Ó, Chico, ó, peraí, ó, Chico. Como é que é a história do ovo? Eu vou botar ele aqui, você vai empurrar ele lá pro meio. Tem que empurrar pro meio o ovo. É, assim, pronto. Vai, agora, do outro lado agora. Tudo vai pro meio, tudo gente. Tudo vai pro meio. Aqui, Chico, faz um buraco ali pra mim. Ah, pra buraco? Aí, faz aí, agora você empurra pro meio. Agora você puxa pro meio, tá? Puxa pro meio. Olha as galinhadas, vem tudo atrás da casca. Vem. Fica buraco aqui. Esse aqui tem que mexer bem, né? Pra espalhar esses ovos não, aqui e tudo. Não, aí, tem que mexer, Chico, vai mexer. Você tenta amassar bem ele. Umas três vezes pra ver se ele desmancha aí dentro. Dá uma experimentada com o sabão de açúcar. Tá. Tá bom? Tá. Joga porque isso. Não é muito doce, sabe? Porque ela é meio sem doce. Não, ela não é muito doce mesmo. Não. Já vi. E é isso que faz gostoso ela, porque senão fica enjoativo, né? É? Fubá muito doce, nossa senhora. Então sabe que eu gosto de pamonha salgada? É, filho. É. E aí, vai um pouquinho de farinha de trigo aqui, não? Não, não vai. Vai ter, nada. Não, não tinha trigo antigamente, ué. Como é que você ia fazer? Não faz isso, né? Não tinha trigo. Né? Não tinha trigo. Não, agora. Agora acho que deu. Já acabou, né, Dona Cida? Agora acabou, agora eu já. Vai tomar seu banho pra você dizer que o Chico tá com pressa. E ele vai pegar o avião ainda. Pra Áustria. Ele vai pra Áustria, vai largar nós. Mas eu falei pra ele: qualquer coisa, dá uma louca, eu pego meu cavalinho pro cotó e chego lá. Entra aqui com o João deitado. Você vai perguntar pra mim, não vai? É, por que que você tá com essa cesta de... Daqui a pouco você vai ver. Você não vai dar pra enrolar agora? É. Que raio que é aquele? Daqui a pouco tem mais um. Bom, agora nós vamos fazer a mesma coisa, tá? Você vai puxar pro centro de novo. Vai querer filmar o pó royal? Lógico. Então você vai lá. Mas vou mostrar então o que... Vai botar pó royal aí então? Vou botar um pouco pra fermentar, Chico. Porque aí não é tanto, tá vendo? Não é muito fermento. Mas quanto você vai botar aí nesse? Uma latinha. Um desse aqui, quantos tem? Olha, 90 gramas de pó royal. É. Não, mas vai duas dessa daí, Chico. Então é 180 gramas. Não, é 200 gramas.
É que tá escrito 90 anos de não sei o quê. 200 gramas de pó real. Aqui deve ter o quê, ó? Nossa senhora. Tem uns 30 quilos de massa. Mais ou menos, Chico. Então, você, pra um bolo de uma forma pequenininha, você usa às vezes duas colheres. Isso aqui, por isso que mata a gente. É. Né? É muita coisa. Muita coisa. Agora aqui pra você ver, ó. Aí tem... Aí não tem uma batata doce, tem a água, né? Mas aí, peraí, como que a sua avó fazia? Ela não tinha pó royal. Mas e a batata não é fermentada? Então por que que você faz com pó royal? Mas eu ponho um pouco, Chico. Ela punha também um pouco. Mas tinha isso? Não, na época não tinha, mas eles faziam, né? Eles botavam batata de molho numa água hoje e ela fermentava. Ah, eles faziam fermentação natural. É, natural. Peraí, Chico, espera um pouquinho só, peraí. Mas fazia com bicarbonato também, não fazia? Fazia. Eu ponho. Mas... Dá a mesma coisa, não dá? O bicarbonato hoje tá muito ruim. É? Tá muito ruim. Não tá mais bom aquele bicarbonato. Pra fazer... Não é aquele bicarbonato que tinha antigamente. Esse bicarbonato de hoje é outro tipo. Já é... Não é o mesmo. Malhado. É. Aí chega, você vai fazer do mesmo jeito, ficar tudo pro meio. Tudo pro meio. Mas não vai botar outro também? Não, bota, mexe esse aí primeiro. É esse aqui primeiro. É. Então, gente, isso aqui é o João Deitado do século XXI. É. Com óleo e com pó royal. Porque nós não tem a... Não tem a mãe de fazer igual antigamente. Igual a minha avó fazia. E é batido no liquidificador, né? É, não, e ela ralava. É que agora a mão de obra é economizada. Joga pra cara. Tem carteira de trabalho, tem que pagar o... INSS. Tem que pagar tudo em INSS, né? É. Amanhã você vai ver. Amanhã você fica assim com ela. Assim, agora não dá pra ir na gente, ela vaza tudo. É. Ela não cai da colher, não, né? Agora amanhã não cai. Não cai. Aí, pra saber se a massa tá boa, tem que pingar, né? Aí ela não tá me pingando, senão ela tá boa. Não, mas por que que você trouxe a folha da marinheira aqui agora? Não, vamos esperar, vai chegar ainda. É o último capítulo? É o último capítulo. Aguardem, o último capítulo do João Deitado da Dona Cida. Então, se eu fosse fazer um bolo de fubá, a consistência é esse aqui, né? Jogar no forno. É. É assim, né? Não. Tem que dar liga, você vai botar trigo. Mas bolo de fubá. Mas você vai botar trigo, aí o trigo dá liga. Não, eu faço bolo de fubá sem trigo. Ai, tô louco. Nossa. Dona Cida. Não faz, Chico. Ô, por que não? Faz de bolo de milho verde, então. Não, de fubá mesmo. É, bota bastante bom. ovo dá liga. Ah, é, o ovo dá liga. Eita. Você ensinou o Padre Nosso de galho? É, tá vendo? Aqui nós se aprende. Aí ele vai dormir, tá, Chico? Amanhã cedo, porque ele vai acordar, viu? É. Amanhã ele tem que acordar cedo amanhã. Ele vai dormir aqui, só bota um pano em cima, alguma coisa? É. Então, esse aqui já tem que ficar uns 5 minutos mexendo, né? Não, Chico, já misturou bem. Acho que não tem mais nada no fundo, né? Aí. Tem? Não, uma coisa que eu penso, Dona Cida, se a senhora tivesse colocado o fermento... Tem gente, Chico, que bota isso aqui lá no caldeirão lá e já mexe lá, viu? Ah, é? Isso lá? É. Tem gente que faz assim, já chega aqui, Chico, ó, já põe isso aqui, mexe bem, põe leite, o que você quiser, sabe? Tá sendo vitamina. A sua avó não punha leite? Ou punha de leite? Não. Não? Não. Eu botava esse chá mesmo. Ó, ia ficar bom botar uma natinha aqui, não ia, direito? De quê? Nata, aquele creme aqui, sabe? Ah, sim, eu ponho. Quando eu tenho, eu ponho. Aí fica bom, né? Fica. Né? Mais vitamina, né? Aí, chega, agora vamos fazer a limpeza? Você quer desligar lá pra me botar minha mão não, aí ou não? Eu quero saber. A senhora vai... Não precisa desligar nada, não. Não? Quer desligar? Aí, já tá bom de mexer? Já tá bom de mexer. Agora nós vamos cobrir ela, tá? Ó. Já... Ah, vai cobrir com as folhas. É. Ah, tá. Aí, deixa eu só limpar isso aqui, Chico. Então limpa aí. Agora eu vou filmar de novo. Só bota a parte branca pra baixo. É. A parte do antibiótico pra baixo, né? É, antibiótico pra baixo. Aí, ó. Tem a parte branca, tá vendo? Né? Ó. Vendo, Chico? Show. Aí, agora deixa aqui, Chico. Agora eu boto um pano em cima, tá? E até amanhã ela dorme.
Então, dona Cida, isso aí fica dormindo até amanhã. É, aí ela vai fermentar e amanhã cedo eu dou uma mexida boa nela. Porque não tem como eu botar isso aqui no carro, sabe, Chico? Vou botar num balde fechado. Tá, mas a senhora falou que às vezes precisa botar água amanhã cedo. Ah, sim, mas essa aqui acho que não vai precisar, não. Tá bem úmida. Tá bem úmida. Porque tem umas que eu deixo pra pôr ovo, porque o ovo também ajuda a amolecer, né? Aí você vê, aqui tá na medida certa. Essa aí vai dar certo. Vai, não vai precisar botar mais nada nela, pode assar direto. Bom, gente, então, dona Cida, muito obrigado. Se der tempo, eu vou amanhã pra ver a senhora assar. 8 horas da manhã eu vou lá no trailer. Tá, vai lá. Mas se não der, as pessoas podem assistir no link aqui em cima, que eu vou botar o link, pra ver o João deitado sendo assado, que a gente já fez esse filme. Mas como cada vez é diferente, então eu faço questão então, de ir lá amanhã. Então, a outra vez que você fez foi com pinhão, né? A outra foi com pinhão, verdade. Aí depois a outra que eu fiz, tava na época já jatobá, eu bati o jatobá aqui, coava e botava a massa ali. Aí deixa eu falar pra você. Então, mas vê se dá amanhã, porque pelo menos... Dá sim, né? 8 horas só, pode... Que hora que você vai pro São José amanhã? Não, mas 8 horas eu bato lá no trailer. Vai mesmo? É. Então vai mesmo, porque já tá assando já. Então tá bom. Tá bom? Obrigado, dona Cida. Nada, deixa obrigada. Eu vou dar um abraço aqui na frente da câmera. Aqui é, senão eu fico muito... Eu sou mais alto. Chico, obrigado. Viu, Chico, por tudo, tá bom? Dona Cida, obrigado. Obrigado, Chico. Tchau. Da roça para o mundo. João deitado. João deitado. A receita obrigado, dos antigos. Do jeito que o povo fazia, cada gente faz de um jeito, né, Chico? Então... Mas dessa daí é do tempo da minha avó. Eu que levo a herança da minha avó. Beleza. Muito bom, dona Cida. Pra você que ela não dava liga, ó, hoje tem 8, tá vendo? É, ela tem que dormir pra dar liga, né? É. Chico, agora, né, a gente põe um pouquinho de... Deixa eu só pegar aqui um pouquinho de leite. Ó. Põe leite? Não, agora eu ponho um pouquinho aqui, porque você viu que tá muito... Ah, eu não sei. Ó, quem só. Porque eu achei que botar aquela água, sabe? Né? Como não dá pra pôr? Qual água? Aquela água com a... Ah, com favaca. É. Porque ela já ficou muito seca, é isso? Né. Ela fica, ela puxa, né, aquela água, né? Porque aqui que é o ponto dela. Aí eu boto um pouquinho de leite, sabe? Ó, Chico, quando a gente faz a gente colaborar com a natureza, a gente... E também porque não tem noite, né? É. A senhora não enrola com a mão, não, né? Não, assim, ó. Eu tinha esquecido que era assim. É, ó. Então você vê que ficou muito grande essa aqui. E esse aí não botava torresmo às vezes? Carne? Sim, botava. Aí dá e bota qualquer coisa aí dentro. É, então. Eles põem assim, né? É, queijo, sabe? Pode fazer com queijo. Fica bom, né? É. Ô, dona Cida, esse aí fica no forno quanto tempo? A senhora nunca conta. Ah, Chico, nunca nada é por medida, viu? Nada medida, né? Nada medida. Tudo assim é. Fica pronto na hora que tá pronto. É. É pelo cheiro, pelo. É pelo cheiro, aspecto. É. Pela cor também. Pela cor, é. Essa aí vai ser mini, né? Ah, emenda. Ah, emenda aqui, Chico. Ah. Aqui, ó. Pra gente aproveitar as folhas, sabe? Então, Chico, em cada região que você vai, ela tem um nome, sabe? Agora, há pouco tempo, eu fui pra um lugar e eles falaram assim, olha, quanto tempo faz que eu não vejo o cabo de machado. Como é que chama aquele lá de negro, não sei o que pau lá? Pau de negro. Pau de negro, né? É isso aí rebenta também, peito, né? Sabe, Chico? É esses nomes, sabe? Como que isso aí rebenta peito? Não? Isso aí, por quê? Esse nome eu não entendi.
são arrebentamentos por quê, Chico? Porque é forte. Sabe, a pessoa, esse aqui é servido acho assim, que enche, né? É, nos mutirões, sabe, tipo assim, quando eles faziam... Ou só se fosse assim, pra dizer que isso aí era um cigarro, né, é grosso, e aí se o cara fumasse um cigarro dessa grossura, aí arrebentava o peito mesmo. É. Pode ser isso também. É. Que cheirinho queimadinho, é gostoso. Cheguei lá em casa, fiquei pensando, será que eu voltei no lugar certo? Tá bom. Tá. A paia já queimou, né? Já acabou. Vou fazer uma aqui pra você ver. Vou ver só. Mas tem pra comer, né? É. Vamos tomar um café então, Chico? Vamos, vamos tomar. Você já tomou café hoje, não? Não, eu vou tomar meu segundo, porque eu acordei 5 horas. É mesmo? Eu sabia disso, eu falei pra Dulce, eu passei o Chico. Você já vai vir tomado, porque... Chico, você toma sem açúcar, né? Se tiver sem açúcar, eu tomo sem. É, mas em casa é tudo sem açúcar, Chico. É mesmo? É. Nossa, mas que povo saudável. Minha avó é diabética, né? O Expedito falou que ela era diabética, é, né? É, era, mas... Aqui, Chico, eu vou esquentar um pouquinho, jeito, tá? Ela não toma porque açúcar, não, né? Deu tempo demais. Você gosta de café bem quente ou não? Qualquer jeito. Qualquer jeito, eu também. Café, o negócio é o sabor e o barato que dá, né? É. Então, peraí, Chico, só um pouquinho só. Viu? É tudo na base da tesoura. Cortar o João deitado na tesoura? Não acredito. Mas... É, Chico, porque ai. Só a senhora mesmo, cortar o João deitado na tesoura, viu? Não, porque se eu for cortar a faca aqui, né? Ele e tá com a quente. Mão, quebra. Ah, porque tá muito quente. É, ele tá quente, Chico, aí. Tá? Chico, eu acho que ficou muito saudável isso aqui, ficou muito bom, sabe por quê? Deixa eu pedir batata coisas. Doce. Esse é vai bom. Ficar diferente do outro, hein? Vai, já tá diferente. Já tá diferente na cara, já tudo, dele? Já da cara, de tudo. Então toma aí que eu quero saber o que a senhora vai falar. Não, esse aí é... Nossa senhora, esse aí é seu, né? Esse tanto de embalde de café. Muito café. E a Maria, dá um café, Maria? Vem, Maria, tomar café. Aquela ali. Vem, Maria. Uma formiga. Formigona? Chico. Oi. Quero ver essa Maria aqui. Tem leite, mano? Tem, essa Maria. Esse é o meu? Muito sem açúcar, viu, Chico? Ficou sem açúcar? Tem que botar mais um pouquinho de açúcar. Deixa eu ver. Vamos cimentar. Também tá ótimo. Ó. Mas pro gosto do povo, pode ser que esteja sem açúcar. Ô, Chico, isso aqui, a nossa faz, ela fica assim. Amanhã... Ou à tarde, ela já vai estar desboiando. Agora, quebra. Agora você vê que ela tá meio assim, ó. Maçuda, né? É. Ficou um pouquinho sem açúcar. Assim, mas é saudável. Vocês tomam café sem açúcar, por que, que o João deitado tem que ter muito? Então fica assim mesmo, né? Tá ótimo. É? Não tá ruim. Fazer mais duas caixas pra ver. Ah, ele quer ovo? Eu pensei que ele veio comer João deitado. Ela não tá doce. Ela já foi. Hã? Doutor, eu vou. Ah, oh, velho, você tá pegando, né, velho? Tô pegando. Você tá pegando, né, velho? Cavalo. Cavalo não, sou abeia. Ah, é, você é dito abeia. Eu sou dito abeia. Vem aqui, Maria. Vem aqui perto. Aqui, vai lá perder lá, vai lá. Vai lá, Maria. Vai com a vassoura, mãe. Dá uma vassourada ali. Dá uma vassourada ali. Vai pra lá, mãe. Vai pra cá, os dois juntos lá, pra parecer bonito na frita. Lá. Nunca viu o Pachola tão feliz, gente. Nossa senhora. O João deitado na mão e uma Maria do lado. Nossa, hein. Alegro veio. Sai fora. Sou casado. Você tem que comprar uma sacolinha maior. Tu, você, pá.
Bom apetite, Chico. Obrigado, obrigado, Ana Cida. Olha, vai comer, João, deitar até amanhã. Até deitar de tanto comer, né? É, vai até deitar de tanto comer. Obrigado, Ana Cida. Obrigado, obrigado por tudo. Boa sorte em todas as suas coisas aí, tá bom? Tá bom, e nós, né? Nós só... Ô, Dulce, filma nós, eu quero que você filme eu abraçando ela. Come, Ana Cida, que eu quero ver ela comendo. Olha que delícia. Ó, gente. O João deitado. Nós ensinamos a receita ontem. E hoje nós assamos aqui. A dona Cida achou que tava faltando açúcar, mas eu acho que tá ótimo de açúcar. Não tem defeito nenhum. Mas quem faz vê os defeitos, né? Mas quem come, ó, tava bom não, demais. Não, tá bom, porque a gente não pode comer muito açúcar. A gente não é formiguinha. Não é? É isso então, a é isso mesmo. A gente não é abelha. A gente é gente. Só isso aqui que é abelha. Falou, dona Cida. Obrigado, viu? Obrigado você, viu, Chico? Obrigado, viu, Chico? Opa!